A transformação digital está em todos os temas aqui do SEAB 2018, mas para se ter inteligência artificial, novos serviços, novas aplicações, é preciso uma infraestrutura capaz de absorver e de suportar todas as aplicações. A infraestrutura existente hoje é capaz de suportar todas essas aplicações? É capaz sim, Ana. A infraestrutura de hoje ela incorpora as tecnologias mais modernas que permitem não só suportar essas novas cargas de trabalho, mas também distribuir, que é o que a gente fala da cloud. Ou seja, hoje os clientes têm condição sim de ter uma infraestrutura moderna, capacitada a suportar a transformação digital, inteligência artificial, analytics, big data, e também tem a possibilidade de fazer o transbordo usando a cloud, tanto pública quanto privada, ou seja, um modelo de entrega de serviços de TI que realmente dê conta dessa carga de trabalho hoje voltada para essas novas demandas da transformação digital. No caso dos fornecedores tradicionais de TI, como é o caso da Dell EMC, que tem essa parte de infraestrutura, qual é a principal demanda hoje nessa jornada da transformação digital? A demanda dos clientes hoje é uma tecnologia que permita conviver com o legado e dar um salto para o futuro. Porque quem não tem um legado pode imediatamente partir para esse salto para o futuro. São as fintechs, são as startups, os bancos digitais que estão surgindo, que podem sim se lançar já essa tecnologia já moderna. No entanto, as empresas que têm condição de competir, têm a competência para participar nesse mercado também, têm que dar conta daquilo que já existe, daquilo que já está funcionando. A Dell EMC hoje entrega tecnologias que dão conta de atender as aplicações do passado e abrir as portas para você abrir o mercado futuro com as novas tecnologias ou a transformação digital. Quando se fala de cloud, a cloud pública, né, que a gente tem, o mercado brasileiro está entendendo o que quer levar as suas aplicações mais críticas para uma cloud pública? O que nós observamos com os nossos clientes hoje é que eles já entenderam que existem aplicações sim que podem ir para a cloud pública ou mesmo uma cloud privada off-premise, mas entendem sim que no que diz respeito a big data, no que diz respeito a analytics ou no que diz respeito àquele core da companhia, é imprescindível também ter essa competência dentro de casa, porque aí pode residir a sua propriedade intelectual do seu negócio, sem comentar inclusive as questões de segurança ou mesmo de viabilidade operacional. Então essa convivência harmônica entre esses dois mundos é o que realmente dita a orientação dos clientes que já aprenderam com esses dois mundos.